Refúgio Diário Mateus Capítulo 14 A Morte de João Batista e os Milagres de Jesus. Introdução: O 14 capítulo do Evangelho de Mateus relata a morte de João Batista, além de destacar os milagres de Jesus, incluindo a multiplicação dos pães e dos peixes e a caminhada de Jesus sobre as águas. Resumo do capítulo. O capítulo começa com Herodes ouvindo falar sobre as obras poderosas de Jesus e acreditando que ele poderia ser João Batista ressuscitado dos mortos, pois ele tinha ordenado a execução de João Batista. Mateus então retrocede para explicar como João Batista foi morto. Herodes, influenciado por sua enteada Salomé, ordena que João Batista seja decapitado e sua cabeça seja entregue em uma bandeja durante uma festa. Isso acontece devido a uma promessa feita a Salomé depois que ela dançou para Herodes e seus convidados. Depois disso, Jesus se retira para um lugar deserto, mas as multidões o seguem. Vendo a necessidade das pessoas, Jesus tem compaixão delas e cura os doentes entre eles. Mais tarde. Ele realiza o milagre da multiplicação dos pães e dos peixes para alimentar uma multidão de cinco mil homens, além de mulheres e crianças, com apenas cinco pães e dois peixes. Após alimentar a multidão, Jesus ordena que seus discípulos entrem em um barco e atravessem o mar, enquanto ele mesmo sobe a um monte para orar. Durante a noite, ele caminha sobre as águas e vai ao encontro dos discípulos no barco. Pedro tenta andar sobre as águas também, mas começa a afundar devido à sua falta de fé. Jesus o resgata e acalma o mar. Conclusão do capítulo: O décimo quarto capítulo de Mateus destaca a morte de João Batista, um precursor de Jesus, e os milagres realizados por Jesus, incluindo a multiplicação dos pães e dos peixes e sua caminhada sobre as águas. Esses eventos demonstram o poder e a autoridade de Jesus sobre a natureza e sobre as circunstâncias da vida. Eles também ilustram sua compaixão pelos necessitados e sua prontidão em intervir para ajudar aqueles que o buscam.